chama na grande, papai. Falei que agora eu quero ver pipoca. Aí, o fanho ali, macia, tá ficando grossa. Mas faninho eu gosto. Alô? Opa, tudo bom? Tudo bem. Dona Darlene? Dona Darlene, a gente aqui da promoção cadastrou, ganhou. E se a senhora for sorteada, a senhora pode ganhar vários prêmios, de um conjunto de pano de prato até um chaveiro. Não interessa não. Não, meu cadastro é simples. Eu vou precisar só do nome da senhora, nome dos pais, o CPF da senhora, identidade, endereço completo, número de todos os cartões, o número da conta e a senha do banco. E saber se a senhora é doadora de órgão também. Não quero não. Chega. Mas a senhora pode ganhar um vale-compra no valor de um vale-transporte. Não, filho, não quero não. Mas dona Darlana, a senhora tem que completar, porque já tem os dados da senhora aqui no cadastro. Rapaz, acho que não tem dado meu aí não. Não vai demorar não, dona Darlana. Me passe seus dados e a senhora no final já pode concorrer uma linda capa pra bujão de gás. Não, filho, eu não sou obrigada a fazer cadastro com você nem com ninguém, tá ouvindo? Mas porque tem um pedido aqui da senhora pra participar dessa promoção. Eu? Sim. Você tá ficando é louco. Eu só tô querendo o resto dos seus dados, porque a senhora ligou pra cá pra poder fazer o pedido. Não, eu nunca liguei pra ninguém não, pra fazer cadastro com ninguém não, meu amigo. Ah, mas já que a senhora fez, dona Darlene, a senhora agora não pode desistir não, viu? Não, eu não fiz, não sei quem fez. E pronto. É, mas nos seus dados tem aqui bicha do olhão. Tem algum aí, bicha do olhão? Tem não, porque deve estar dentro do cabra safado. Bicha do olhão? Alô? Ô, pra mim, cadê bicha do olhão, hein? Vai tomar no filho da peste, é vergonha. Vai tomar no você. Meu filho, você não sabe como é que você liga pra cá do povo e fica falando bosta. Procura o que fazer e deixa estar abusando. Mas tô procurando bicha do olhão, ela tá aí? Ó, oh, é aqui tem Dina, eu vou pegar o seu número, vou levar pra delegacia pra você deixar de perturbar, viu? Ei, mas bicha do olhão tá aí, não tá aí dentro? No seu, no seu primeiro, caba sem vergonha, procura o que fazer. O povo do olhão. Almoção. Canal Nação Nordestina. Atenção, agora você que está vendendo lombo de guaxinim defumado, farinha de Consanção. É o seguinte, é pegadinha, agora eu vou ligar para Gláucia, oferecendo vagas de emprego. Você vê como eu sou uma pessoa de veramente, uma pessoa helps, uma pessoa assim, não broste, é diabetes, mano. É formiga, mamãe. O apelido dela é Galeto Assado aqui de Gláucia. Eu vou dizer, mamãe, que eu sou da agência de emprego, é tabaca. Que é a Associação dos Trabalhadores Autônomos Brasileiros Atualmente Cansados. A de associação, T de trabalhador, A de autônomo, B de brasileiro, A de atualmente, C de cansado. Ou seja, é tabaca. Associação dos Trabalhadores Autônomos Brasileiros Atualmente Cansados. Já tabaca. Alô, tudo bom? Tudo bom. É Gláucia? É. Gláucia, você tá podendo falar ou tá muito ocupada, assim, atarefada com os afazeres? Não, posso falar. Tá certo. É, Gláucia, é o seguinte, nós somos da Atabaca, que é a Associação dos Trabalhadores Autônomos Brasileiros Atualmente Cansados. E a gente está fazendo um grande empenho nacional para ajudar as pessoas que estão precisando de uma renda maior através de empregos que não são oferecidos normalmente pelas empresas particular, privada, assim, congêneres do gênero e adjacências. A gente está oferecendo esses empregos e temos aqui algumas vagas que são a sua cara. Eu poderia estar conversando com você a respeito disso? De quê?
Onde que deu seus empregos? Mas explique melhor. De novo, eu já disse. É o seguinte, Graça. Tem alguns empregos que normalmente o mercado de trabalho não oferece. Por exemplo, nós estamos com vaga de emprego para admissão imediata no setor de provador de supositório. Interessaria a senhora? Não, por enquanto não. Não, né? Nós temos outro aqui, espremedor de laranja com as orelhas, que é para tirar suco para merenda escolar, sabe? Não, não, isso aqui é uma associação séria, Glaucia. Nós temos vários empregos para pessoas. Nós temos, por exemplo, tirador de leite de baleia em alto mar, que é para quem tem lombriga tipo B. Então é um trabalho muito sério, dedicado às pessoas que não têm especialização para emprego que existe. Por exemplo, nós temos uma parceria com o Senac. A senhora teria interesse, cabeleireiro de jumento novo. A senhora teria interesse? Não. É por quê? Não quero. Pronto, então eu vou dar outra opção. Nós temos aqui colocador de colírio em olho de soldador. Mas para trabalhar nisso aí, precisa de quê? Não, não precisa de nada. É só se apresentar e já começa a trabalhar. Sei lá. Tem aqui também abridor de coco com os dentes. Vixe, Maria. E tem esses empregos pra ir, tudo isso? Olha, a senhora acredita que só tem duas vagas pra assoprador de bolo quente? Acredito não. Pois eu acredito, só tem duas vagas. A senhora teria interesse? Não. E amolecer manga para as pessoas chuparem? Eu vou ver. Essas coisas fáceis é tão difícil. Então você não tem interesse não, né? Eu não. Pronto, pois graças, eu vou lhe dar um emprego mais pesado então. Você quer trabalhar como tiradora de couro de galeto assado? Hein, galeto assado? Ai, tu maluco, curso é vergonha. Galeto assado? Ela agora deu uma murrinha mesmo. Parabéns, Pegoa! Parabéns, Pegoa! E aí não tinha um trabalho, manhã eu botei o mais pesado. Vou ligar mais não, vou ligar. Trabalho Deus, né? Tão bom, né? Assoprador de bolo. Galeta? Alô? Alô? O que é? Eu queria saber se esse galeto tá assado mesmo ou se ele tá cru. Sim, aí meu filho não tem medo de dar o pro jumento não, cara, você é vergonha. Olha o que sua mulher tá fazendo. Você tá levando é chifre, corpo, você é vergonha. Sei lá, hein? Deixa morrer de fome, meu filho, não dê mais emprego pra égua, não. Deixa ela morrer de fome. Ela já é aluna, eu só vou ligar pro teu Rodrigo. O carcaça de gaiola tá pedindo aqui. Alô? Um galeto assado deixou a barriga de quantas pessoas, hein? Olha, eu já liguei pra polícia. Não. Nem Bina. Não disse nada com você, viu, galeto assado? Eu vou descobrir agora quem é você, caba sem vergonha. Ei, galeto assado é sobrenome, é? Vai se lascar, filho de uma égua. Tu não tem o que fazer, não, seu merda. Mas tão lindo esse nome. É bonito, né? Tão bonitinho esse nome, tão engraçadinho. Galeta, é lindo demais. Pai, pegou a pinça e numa popa, viu? Tô com a febre. Febre do rato. Oi? Alô, eu gostaria de falar com Glaucia. Por que você não fala comigo que eu sou mais nova, rapaz? Oi, fale baixo, viu? Fala baixo o quê, caba sem vergonha? Respeito. Por que você não chega e fala cara a cara, hein? Fala o quê? Por que você quer estar ligando pra casa do povo incomodando, caba sem vergonha? Oi, fale direito comigo, viu? Eu falo com você do jeito que eu quiser, seu porra. Agora você me Você quando viu? Vai com o telefone pra estar ligando pra casa dos outros, pra estar dizendo desaforo, é porque você é um caba nada. Acaba sem futuro. Vem resolver pessoalmente. O tom de voz, viu? Mas é só o que me falta. Você é um maníaco sem vergonha. E Glaucia, que é galeta chata, tá pior. Sua mãe acaba sem vergonha. Pai de mãe não. Você quer um peote graúdo. Repita.
Eita! Você quer um peote, graúdo. Ah, você devia me respeitar, sabia disso? E é, tu merece respeito. Você não é digno de respeito, você é uma pessoa baixa. Não, eu sou médio. Você é uma pessoa baixa, uma pessoa... Nada, você é um ninguém, você sabia? Sabia, se eu sou ninguém, ninguém é perfeito, então eu sou perfeito. Chama aí galeta assado, por favor. Se quiser, cara, cara, eu vou te esperar aqui na esquina, aqui em cima, pra tu saber o que é uma mulher. Pra ensinar tu ser homem, que tu não é. Que tu não honra o que tu tem dentro das pernas, sabia? Eu queria você dizer isso na minha cara, na minha presença. Saia na rua... Solta o seu telefone e marca onde a gente se encontra, pra eu dizer na sua cara. Ah, o bicho oferecido nem me conhece, já tá marcando comigo. Que marcando? Corno sem vergonha. Tá marcando aí? Tu é casado, tu é corno. E se tu é solteiro, tu é viado. Não, decido, ou viado ou corno. As duas coisas. É, a conversa tá boa, mas vai chamar a galeta assada aí, vó. Vai chamar p... que pariu, c... aí. Olha, tem vergonha, seu safado. Me respeite, respeite meu filho, um velhinho tão bom. Menino estudioso, estudou em Califórnia. Aí não sai daqui não. Já já tem as frases mais engraçadas das pegadinhas. Já já. E tem também as perguntas para os mestres. Pegadinha do Moção. Na maior audiência do Brasil, mais uma ligação. Vamos ver se pega de verdade aqueles coisas, aquela porra. Exatamente, doutor. Queimando só meu cilindro. O senhor sabe como. E como? Alô? Ô, dona Deusdete, é sobre a senha que a senhora mudou aqui do Wi-Fi, a gente ficou no prejuízo. Do Wi-Fi? Sim, do Wi-Fi. Eu? Eu não tenho negócio com isso aí. Escuta aí. Como é que chama? Quem foi que falou isso aí? Foi um menino por nome de quê? Foi... Ô, dona Deusdete, tá todo mundo aqui doidinho do juízo, porque foi mudada essa senha do Wi-Fi, a senhora nem pra avisar a gente ia mudar. Tá aqui todo mundo sem conseguir acessar nada. Oi, menino, vem cá, o que é, pai? O que é isso aí? Que eu não sei o que é isso. Me diga, me fala isso aí, o que é isso aí. O quê? Esse negócio desse aí, pai, é o que aí? Não, tá achando que a senhora sabe, tá achando que a gente não sabe pra não dar senha a gente, né? Não, por fora não, porque isso aí é o quê? É loja? É o quê? O que é isso aí? Me explique o que é isso. Dona Deusdete, a senhora tinha uma senha de internet que era bem facinha, que era 1, 2, 3, 4, 5, 6. A senhora inventou de mudar, aí agora a gente não consegue mais entrar na internet. Não, senhor, não tenho nada a ver com isso não, meu filho. Tem não. Não tem não, você vai procurar o erro. Aonde estiver, quem é essa pessoa que fez isso, quem é, quem não é. Porque eu não tenho nada com isso aí não, viu? Não tenho conhecimento disso. Nunca tive essa senha. Mas sua senha antiga não era essa que eu disse, né? Eu não sei se eu nunca tive isso, esse negócio de sair. Fala, eu vou te falar a senha, sem eu saber. A senhora não tá sabendo de nada não, né? Não tô mesmo, não. Ó, a gente chamou até Zezinho Machante, que ele à noite é hacker. Aí a gente pensava que a senhora tinha mudado a senha pra Fiofó, jogo da velha. Eu? Escuta aí. Venha cá, quem são as pessoas... Os outros pessoas que estão envolvidos com isso aí, vai, esclarece aí pra mim quem é. Dona Deusdete, a senhora garante que nunca mudou essa senha. Não, não, porque eu nunca tive essa senha. Ah, pô, o menino entrou agora aqui, ó, na senha da senhora do Wi-Fi, a senhora mudou pra folosada do Face, não foi? Que respeito, amor, vai pra uma boca nos infernos, rapaz. Ah, não ligo mais pra mim não, tá vendo? Só se for pra me dar a sua senha. Liga pra mim o quê, seu moleque? Na minha família tem alguma negrinha pra ligar pra você. Vai tomar roda. Vagabundo, vai tomar nos infernos, na broca dos infernos, vagabundo. É verdade que a tua senha antiga era depilada. Toma vergonha na cara que você... Vai tomar roda. Vai tomar no... Diga que me ama, amor. Naquela profunda, moleque... Ninja, está profunda. Tchau, au, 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 almoção. Picadinha do Moção.
Começando o programa daquele jeito, né? Eu vou ligar pra Verônica. Ela é Caquinguento, o apelido dela. Aí eu vou dizer que ela quer ceder o vaso sanitário dela pros vizinhos. É o projeto Meu Banheiro, Minha Vida. Que é bacana, você tem um vaso sanitário, um bojo, uma latrina, né? Pra tá deixando os outros obrar. Aí faz doações, pra fazer doações. Tá, como? Alô? Opa, tudo bom? Tudo bem, aí? Como é que a senhora tá, hein? Eu tô bem, e você? Tudo tranquilo. É Dona Verônica que tá falando? É, quem é? Dona Verônica, a gente é aqui do projeto Meu Banheiro, Minha Vida, e a gente tá querendo falar um pedacinho com a senhora. Tamo aqui, né? Fala aí, que eu vou passar pra minha filha. Pra fala aí, quem é? Fala aí, filha. Alô? Aqui Dona Verônica está participando do projeto Meu Banheiro, Minha Vida, e ela vai assim, ceder o banheiro dela privada para os vizinhos que necessitarem, tá entendendo? Que ela topou participar desse projeto. Não, não estou sabendo nada disso não, ela não topou nada não. Topou, ela falou comigo, minha filha, ela disse que quem quisesse usar dos vizinhos, tivesse problema, dor de barriga, tanto banheiro como privada, como chuveiro, entendeu? Ó, moço, entenda uma coisa, pelo amor de Deus. Se vê esse projeto ou não vê, a gente não quer, o banheiro é da gente, a gente faz o que quiser, meu filho, nós não queremos esse projeto, não. Pois então deixa eu falar com Dona Verônica, porque só posso resolver com a dona da casa. Alô? Sim, Dona Verônica, continuando, como é que a gente vai resolver a questão do banheiro? Eu não falei com você não, história de banheiro não, não falei não. Nós nunca conversamos essa história não, Rússio. Pois tá escrito aqui que a senhora está de acordo em ajeitar, em arrumar o banheiro pros vizinhos. Ah, eu não sei quem foi isso não, eu nunca fiz isso não. A senhora até disse que quando os vizinhos tivessem com dor de barriga, desfuneração a nível de diarreia, podia vir pro banheiro da senhora que resolvia. Chiquinho! Eu mesmo não, Vote! Eu tô se falhando, foi outra pessoa! A gente ficou tão feliz, né? Porque a senhora é uma pessoa tão boa, Dona Verônica, deixar os outros de fora usar seu banheiro, sua privada. Não foi eu não, pode ser curado, foi outra pessoa. Mas a senhora não disse que a pessoa podia vir trazer, se tivesse menino novo pra limpar, podia usar até a pia, né? Não, meu filho, não sei não, não sei não, que foi vocês não, que eu vim falar com vocês só de banheiro não. Não. Ó, tô curioso aí, pronto que eu vou embora, vou cuidar, tô cuidando aqui das coisas. E tchau, tchau, pois não tem não, oi. Mas me tira só uma dúvida, esse banheiro é aquele que é de Caquinguenta, é? Como é? Eu digo, não é você que tem uma caquinga que chama até urubu? Não, vá pra lá, eu quero saber de conversa, pronto, acabou, tchau. Caquinguenta? Ah, calou, pronto. Caquinguenta? Que da festa. Ai, que lascal. Catinguenta, tu és, mulher! Catinguenta! Ela saiu rindo, ó! Ela pegou o banhão! Você tá falando? Ei, vizinho, não vou mais querer usar o banheiro não, que é muita caquinha, viu? Você arruma o que fazer, que a gente tem o que fazer pra estar entendendo sua ligação, tá bom? Mas banheiro não é de caquinha? É o da sua irmã, da sua mãe, e aí? Meu marido traga pra aquele Cadê caquinha, hein? Seu viado, seu corno. Tu também é caquinha? Caquinha é seus Isso pelo menos faz pra acabar com a caquinha. O seu corno safado, seu descarado. Tenha vergonha na cara, safado. Você fica passando troco nas casas alheias. Tenha vergonha, cachorro. Cadê caquinha? Respeita os outros. Essa caquinha tá onde, hein? Tá na sua fila da safado. Mais uma pegadinha, vamos ver aqui, cercando o Lourenço. Exatamente, doutor. Aqui com força. Eita! É, medida é toda. E a mãe? Tá, mano.
Alô? Opa, quem tá falando? Eu que pergunto, quem tá falando? É Juarez, pequeno, tudo bom? Tudo bom. Diga aí, Juarez. Eu disse uma coisa, pequeno. Thelma, é o que tu, hein? Ela é filha minha. Então eu liguei pra deixar um recado importante, aí eu falei pra Thelma, acho que ela não lhe deu, sua filha. É Sueli, dona Sueli, ela é o que tua? É minha esposa. Ah, então é tu mesmo, viu, pequeno? Tu quer pegar um papel, caneta pra anotar, assim, pra ficar melhor? Anotar o quê? O recado que eu vou lhe dar, que é muito importante, assim, muito, sabe? Então diga. Eu queria saber, pequeno, assim, como é que tu, né, uma marmota dessa, se junta com Thelma e Sueli pra formar um povo tão feio desse jeito, hein? Porque o povo feio, né? É porque sua mãe é feia também, viu? Mãe não, mãe é bonita, respeito, viu? Ah, pra respeitar também, cara, essa p... Eu tô andando negócio com tu. Vocês são mais feios que corte de gilete. Sofrido, filha da p... Ô, povo feio da canela fina. O Brasil é só moção. Que falei pra você? Uma pegadinha, eu falei que agora o Brasil para. Maior audiência do país, aproveite e afiliar a sua rádio, vai lá no site. Moção.com.br. Eu vou ligar pra Valdete. Eu vou dizer que eu quero contratar ela pra ela ser DJ de velório. Ficar batendo música em velório, não sabe? Exatamente, doutor. Aí, ela é conhecida como Sapato. Porque quando ela era jovem, ela ia pra feira com vestidão e um sapato dos irmãos dela. Tá uma coisa bacana. Oi, gente. A pessoa ficando de vestido com sapato do irmão. A planeja é uma merda. Pega. Tristeza. Alô? Alô, Valdete? Ei. Dona Valdete, vai ter um velório aqui amanhã e a gente gostaria de contar com a presença da senhora comandando as picapes, né, que a senhora é DJ. Aí a gente tem uma dúvida se tem que alugar o som ou o som é de vocês mesmo. Se o som é de vocês? Vocês, não, da senhora. A senhora cobra quanto, hein? Cobra quanto de quê? A senhora não é DJ? Não, meu filho, não. Não sou mulher disso, não. Pois a informação que a gente tem é que a senhora é DJ, que a senhora fica botando música no velório. Pra botar música no velório? Sim, quanto é que a senhora cobra? Eu nunca fiz isso. Quem fala, quem bota isso aí? Não, tem de cara a gente queria fazer um enterro completo, porque essa senhora, ela foi chacrete. Aí a senhora não podia botar, assim, música muito animada, porque em respeito, assim, a dor do velório, entendeu? Não, fale com ele, você. Oi? Ela disse que você podia falar comigo. Ela não entende, não. Que ela não tá entendendo nada. Diga que eu explicar ela. É porque falaram pra gente que ela trabalha com sonorização de evento, né? Botando som, ela é uma DJ. Aí a gente queria saber qual é o tipo de música que ela toca pra ver se dá certo com a defunta que vai ser enterrada. Nossa, ela não trabalha com isso, não. Se ela falou porque ela não entendeu, mas ela se brincar, não sabe nem o que é isso. Não, não falei não, isso aí. Ô, minha filha, pô, explica aí a ela o que é que a gente tá dizendo pra ver se ela entende, ver se ela é mesmo. Eu não sei nem o que é. Ele tá dizendo que consta lá que você trabalha como, como DJ, como coisa de som. Não! Mas não, eu achei que eu sou uma mulher dessa. Ela não trabalha com isso, não. Eu já truquei a ela. E agora, como é que a gente vai fazer? Porque o velório tá lá, já tá tudo organizado e o pessoal tava contando com ela pra ser DJ. Pra velório? Sabe o que é pra velório? Ah. É que enterre logo o defunto, meu irmão. Não quero isso, não. É porque como ela é uma defunta assim, mais diferenciada, aí lá tem uma sala de recepção onde o pessoal tem doces, bolos, roscas, caldo de cana e aí toca uma música ambiente pra poder descontrair um pouco e não ficar aquele clima tão pesado. Sim, eu sei. Mas esse dono desse defunto, ele não paga plano de funerário, não? Não, mas não é pra enterrar, não. O velório é antes do enterro. Não, eu sei que não é pra enterrar, porque se fosse pra enterrar, não carecia música, não. Foi passei pra Verônica pra gente acertar o cachê com ela. Mas ó, é o seguinte, ela não mexe com isso.
Ela não sabe nem o que é isso. Mas deixa eu falar com ela, pra não ficar esse mal entendido, por favor. Diga aí. Sim, aí, Verônica, você tá com as picapes, vai ser DJ, vai tocar pancadão, vai fazer o quê? Eu não sei nem o que é isso. Mas me diga uma coisa, Verônica, tu é mesmo que o povo chama de sapato, é? Você é que chama de sapato? Sim, tu saia com vestidão pra ir pra feira e com o sapato dos teus irmãos. Volta, eu não sei não, não, dentro do eu vou explicar, eu respondo. Responde, sapato. É sua mãe, filho da peste. Sapato? Não, essa mulher não tem estabilidade norte-americana e nem altas cortes marciais. Eu não vou ficar de novo, não. Eu preferia descalça. Excessivo? Alô? Oi, pra minha filha, chama aí Valdete, que eu sou primo dela. É primo de vó? Primo, não, mesmo não. Vai. Diga o meu nome seu. Oi, minha filha, meu nome é irmão Jacó, eu sou crente. Isso aqui é sério, não é trote, não. Ele disse que é crente, ele disse que não é trote, não. É trote, sim. Eu disse que ele não tem nada, não quer dizer não, que não tem nada. Não, olha, quem ligou foi essa mesma voz, e eu sei que foi você, e por o jeito, e por as conversas, você não é nada dela. Porque se você fosse, como é que você desrespeita ela desse jeito? Tá amarrado. O que é que esse da peste quer? Ela tá escutando, tá vendo? Tá amarrada, é muito esculhambação, viu? Filho da peste. Ô, Glória. Filho da peste, é você que é filho da peste, filho da doença do rato. Escutou? Tá prestando? Passa pra ela, deixa eu falar com minha prima, por favor. Tá, tá dentro do braço ainda. Diga, tá! Você nunca falou assim comigo, prima, tá falando mal de mim. Eu estou falando assim, que você é essa vergonha, porque você não me tratou bem direito, que nem eu tava falando com você. Irmã, eu sempre te respeitei, Valdete. Você nunca respeitou ninguém desse jeito, não. Valdete, meu nome é Jacó, meu sobrenome é respeito. Você nunca teve respeito da sua vida e você vai pro inferno. Tá amarrado, sapato. Pegadinha do Moção. Pegadinha do Moção. Vamos ver se pega. Bora. Se dá uma popa. Eita. Coice. E a coice? Se bufa ruim. Vai, vem cá, mano. Oi. Opa, eu gostaria de falar com Valéria. Está falando com ela. Opa, Valéria, tudo bom com você? Tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. É, pode dizer, viu? Que você disse que tem um negócio para dizer a mim, pode falar agora. Como é, filho? Eu disse, você não tem um negócio para me dizer, pode dizer agora. Eu não sei o que é. A pessoa quem é? É Mestre Link, que o povo conhece por João. Aí o que é? Diga, porque eu acho que é importante e tu não tá querendo dizer. Não, meu filho. Eu não liguei pra você pra dizer coisa importante. Eu não sei quem é esse João. Não sabe agora, mas espalhou pra todo mundo que teu sonho é que eu pegasse o meu pendrive, metesse no teu USB até formatar. Ah? E meu pendrive é de 32 GB. Não sei se o USB vai aguentar, não. Rapaz, que vergonha. Sou filho de uma égua. Sou filho de uma égua. Se você não tiver o que fazer, vá fazer o... Vá trabalhar, vagabundo sem vergonha. Eu não vou passar vírus pra senhora, não. Ô, bicho mau. É isso? Tchau,
seguinte, eu vou ligar agora, Catra, pra Delfim. Eita, Delfim. Ele é conhecido como Passarinho. Que ele é bem maguinho, vivo, assobiando, sabe? Eita, pegaram ele comendo até o bicho. Vixe. Eu vou dizer que é do Enem, da terceira idade, faz umas perguntas pra ele, ver se ele domina os assuntos. Exatamente. Oh, mamãe fez o Enem, não foi mamãe? Fiz, mas não consegui passar não, por causa de uma questão. Qual foi a questão? Ela não foi. Não, não é a unha, eu. Tá, como? Alô? Alô, é Delfim? É. Ô, senhor Delfim, eu gostaria de fazer umas perguntas pro senhor. É sobre o quê? É só umas pequenas perguntas do Enem, pode ser? Ah, não sei não. Não sei do que é a pergunta que você vai fazer. Não, é coisa simples que cai na prova do Enem todo ano. Por exemplo, essa primeira aqui, o que é que o senhor acha desse ditado? Cada macaco no seu galho. É, se comportar no seu lugar, conforme sua casa, sei lá, é mais ou menos isso, né? Exatamente isso, seu Delfim. E o que é que quer dizer esse outro ditado aqui? Aqui se faz, aqui se paga. É a mesma coisa de dizer que o cara paga os pecados e quando morrer ele vai pagar aqui mesmo. O que ele fez é aqui, vai pagar é aqui, né? No caso aqui que você fala é na terra, né? É lógico, né? Não? Se eu faço mal a você, eu vou pagar quando eu morrer, eu vou ter que pagar aqui. Se eu mato um, eu vou ter que pagar na cabeça, né? Então aqui se faz, aqui se paga, né? Pra mim é isso. Mais uma vez, meus parabéns. Eu defini esse outro ditado, o que quer dizer? Você vai ter que tirar seu cavalinho da chuva. Ué, pra mim, nós fazia, se falava isso, quando era criança, que em brincadeira, ou quando tava rapazinho, que uma menina queria, tava afim de você, e você não tava afim dela, ou queria alguma coisa, você desse alguma coisa pra ele, você dizia, pode tirar o cavalo da chuva, que não vai ter não. É isso. Ah, é isso aí mesmo. Falando em amor e tudo, o que é que vem à cabeça do senhor, seu Delfim, quando ouve essa frase? A carne é fraca. A carne é fraca? É. É, no meu ver, é quando uma pessoa não quer fazer uma coisa como praticar um adultério, ou uma coisa e outra assim, ou tirar uma cocaína, fumar um cigarro de maconha. Quer dizer que você não quer, mas se estiver junto com aquele outro que faz direto, está aconselhando, vai que uma hora você cai. Então a carne é fraca, né? Mas pode, com a tentação dos outros, pode cair, né? É isso aí mesmo, nunca vi uma coisa assim, mas seu Delfim, e quando a pessoa diz uma frase assim, atirou no que viu e acertou no que não viu? Ele, pra mim, ele tava tentando fazer mal a alguma pessoa. E como não conseguiu fazer, no fim aquele mal voltou pra cima dele, que ele atirou no que viu e acertou no que não viu, né? Que ele voltou todo o que ele queria fazer pro outro, voltou pra si próprio, né? O mal que ele queria fazer o outro, lá vai, ou em palavra, ou em desrespeito, que ele voltou pra ele, né? É, voltou mesmo. Olha, a gente quer agradecer demais, viu, seu Delfim, ao senhor ter participado e acertado todos os ditados. O senhor tem algum apelidozinho? Eu não tenho apelido não, pelo menos não. Não, mas porque o povo tava falando tão dizendo, entendeu? Que o senhor é conhecido como Passarinho. Oxi. Você tava fazendo perguntas sobre alguma coisa, você tá com besteira agora, rapaz? Não, porque a intenção é essa. Começa a série e depois termina assim, sabe? Vai procurar o que fazer, rapaz. Cadê o passarinho, hein? Tá no olho do seu c... Passarinho? Eita, passarinho! Não, não, não. Eu tenho dizendo que o camada catucar a onça com a vara curta. Vou tirar o cavalinho da chuva. Já sou de novo. Pegou? Tá chamando. Ei, você não sabe o que é respeito, não, é? Se você quiser respeito, você não ligava pra casa louca, seu responsável safado. Se você quer respeito, que você não tem vergonha no respeito. Pra poder ter sido respeitado. Faz favor, não liga mais, tchau. E vergonha a tua cara. Você não tem vergonha na cara, rapaz? Por que você não vai procurar o que fazer? E tu viu, já surgiu, vai procurar o que fazer, rapaz. Se não achar, vai pra... Pro meio dos matos, sempre no c...
no formigueiro, que aí você vai se achar o que fazer, se coçar. Eu? Cadê sua educação, hein? A educação é o mesmo assunto, tá ligando pra casa dos outros, filho da p***. Tô ligando pra aí, não. Já aparece aqui, vem aqui na frente, você vê a educação. Passarinho. Seu filho de uma égua. Você não tem mãe não, vai procurar. E tu tem gaiola? Se uma jega, se alguma jega sua mãe, seu palhaço. Tu dorme dentro da gaiola, passarinho? Tá tomar no r***. Passarinho. Mamãe chama a sala de jega. Jega é ele, a raça dele todinha. Ferro bruto. Imagina, essa pegada de ar, hein? Chama. É, continua fuleiragem lá no site. Por aqui é um K, é um B, é um osso. Na osso, não quer. Chama! Exatamente! Chama na grande, papai! Babilônia, hein? Chama! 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 Chama que ela vem! Eu vou dar pra Estela! Estela? Conhecida como Garrancho! Será, hein? Vou deixar a mulher sequestrada na casa dela! Homem! Alô? Alô, é Estela, é? É! Opa, dona Estela, tudo bem com a senhora? Tudo bem. Dona Estela, eu tô precisando de um favor da senhora. Veja se a senhora pode me quebrar esse galho. É porque eu tava precisando deixar uma mulher aí e pegar ela só mais tarde, entendeu? Ela tá doente, é? Não, tá não. Eu só quero que a senhora deixe ela no quarto, agora trancada, pra ela não fugir, entendeu? Não, pois pode levar essa mulher pra lá. Mas ela não vai dar trabalho nenhum, não. Precisa dar comida, nem água, nem nada. Ela não precisa nem se deitar. Ela tá amarrada, ela fica só dentro do quarto trancada, entendeu? Meu amigo, minha casa não tem. Condição. Você vai me desculpar, você caça em outra casa. Mas olha, dona Estela, não vai demorar muito não. É o seguinte, ela fica aí amarrada, trancada no quarto. Aí quando eu ligar e disser, olha, pronto, eu já perdi o dinheiro, pode soltar ela. A senhora vai abrir a porta e deixa ela embora, entendeu? Como é que é, Sabão? Oi? Como é que é? Ô, não, você tá falando aí com dona Estela, você é o que dela? Eu sou marido. Por quê? Não, já adiantei com Estela, já tá certo com ela aí. É só pra eu deixar a mulher aí, que ela vai ficar trancada, aí depois ela liberta ela, entendeu? Meu amigo, aqui, olha, deixa eu te falar aqui, quem tá falando aqui não é o esposo da dona, não. Quem tá falando aqui é o policial aqui que tava passando aqui. Ah. E eles me comunicaram esse negócio aqui agora, e eu quero saber de onde é que você é, que eu vou rastrear o telefone. Não posso dizer de onde é não, porque a gente tá andando, rodando com ela no carro, ela tá dentro da mala, mas é bem rapidinho. Só enquanto pega o resgate, entendeu? Um resgate, e vocês estão sequestrando a mulher, bando de vagabundo? Não, vagabundo não, nós estamos trabalhando. Trabalhando de quê, rapaz? Você sabe que história é essa e tudo? Ô, amigo, você pensou que tá fácil, o negócio tá fácil pra ninguém não. Pô, se não tá fácil, pois se vira, meu amigo. Aqui ninguém ganha dinheiro com isso aqui não, meu amigo. Aqui ganha trabalhando, honesto. Ah, então quer dizer que você tá querendo cobrar pra gente fazer um cativeiro na sua casa? Que pô, você me respeita, vagabundo. Não, amigo, eu vou dizer até Estela, se for pra cobrar, vou procurar outra casa, viu? Pois procura pra lá, se vira pra lá, rapaz. Onde já se vira a pessoa se aproveitar da situação da gente pra estar cobrando? Se vira pra lá, ó, deixa eu te falar uma coisa aqui. Quando a conta de telefone chegar, a gente vai rastrear esse número desse telefone aí, saber de quem é ele, viu? A gente vai correr atrás, viu? Ah, Rombato, se você correr atrás, eu espero pra todo mundo que Estela é a Garrancho, viu? Tá, sua mãe. Não é filho de Estela, né? É de sua mãe. Ah, Maria Garrancho é muito mal feita, né? É, pois é, pois nem que seja. O Garrancho lá de sua mãe, vagabundo. Como é que tu se tensa com uma mulher fraca de feição desse jeito? Fela da vagabundo, cê é vergonha. Diabo essa mãe! Porra, bruto! Exatamente, doutor. Essa Garrancho não tem cortesia nacionais e nem internacionais. E nem... multinacionais. Alô, gostaria de falar com Estela, por favor. Você sabia que eu sou tenente da polícia?
Você sabe com o que é que você tá falando e que seu número tá sendo rastreado nesse momento. E daqui pra... ao meia-noite, mais tarde da meia-noite, o carro da polícia bate aí na sua casa onde esse telefone se encontra. E eu quero que você ligue pra cá de volta. Já que você tá pedindo, eu não vou ligar não. Me desculpa aí, viu? Não, cara, não tem desculpa não, velho. Não, tenente, desculpa aí. Tu faz as coisas e depois não quer assumir umas consequências? Tenente, considera isso, tenente. Tu tá pensando que tá ligando pra casa de quem, meu irmão? Eu pensei que era da casa da Rancho, tenente. Me desculpa aí, vá. Câmbio, câmbio. Ele não chama viatura, não. É do quartel? Uhum. É do quartel? O telefone tá sendo rastreado? Uhum. Tá grampeado a linha? Oh, meu Deus. Pega lá, anota o número. Pega aí, anota o número. Tá conseguindo rastrear? Eu tenho espaço comigo, não, tenente. Vai chorar agora, hein? Passa pra viatura vir aqui, não, tenente. Tá rastreado e vai bater aí. E não importa o que você pode chorar o tanto que você quiser, meu irmão. Mas não fiz nada, não, tenente. Se insistir e ligar mais uma vez, vai ser voz de prisão, você vai ser preso aí, cara. Não tem essa, não. Eu quero ver se você vai ligar mais uma vez. Quero só ver, viu? Eu vou ligar, tenente. Tenente, cara jovem. Eu não vou abaixar meu povo. Tenente. Horrinha. Até mais, né? Nunca foi tenente. É isso, tenente. Alô? Ei, fale baixo pro tenente não ouvir. Cadê o garrancho, hein? Tá dentro do p*** de tua mãe. Que é isso? É, dentro do p*** de tua mãe, a trouxa do teu pai. É essência do dia. Ei, fale baixo, viu? Pegou, mano. Câmara grande, eu quero ver o que porco. Exatamente, doutor. Pega de verdade, atenção, atenção. Eita, ladrão de porra! É tu, carniça. E aí, Nila? Pega. Alô, Lorena? Diga. Opa, Lorena, tudo bom? O que era? Tudo bom com você? Tudo. Você tá me ouvindo bem, Lorena? Tô lhe escutando. Então, Lorena, é o seguinte, eu tava querendo ver com você, assim, quanto é que tu tava cobrando hoje em dia? Se tu tem algum desconto, algum abatimento, se trabalha assim com alguma promoção, tu tá cobrando quanto? Cobrando hoje de quê, meu filho? Ei, Lorena, só pra adiantar, porque não pode ser muito alto o valor não, porque... Tô meio pra baixo, meio sem dinheiro. Aí veja aí um valor que fique mais justo. Pedindo o valor de quê? Oi? O valor de quê? Eu, quanto é que tu cobra assim pra assustar uma casa de 2 andares com 8 meninos dentro? Que ô povo feio é tu, viu? Meu filho, é mal pergunta, vai dar sua brrr, viu? Se desse a respeito, seu cachorro, viu? Você sabe nem com o que tá falando, seu vagabundo. Que coisa aí, viu? Ô povo feio! Pegadinha do Moção. Atenção, ligeiro, atenção. Vamos ver se... Sorte o burro. Ah, que mexido e burro, burro, negado. Vamos ver, dá pra Cleja. Ela é conhecida como Omelete. Eita. Omelete? Omelete. Omelete. Isso, pegou mesmo na gaiteira. Alô? Alô, Cleja? É. Ô, dona Cleja, só uma dúvida. O nome da senhora tá limpo, né? Tá, por quê? Não, porque eu tô aqui na loja pra comprar a televisão. Aí me indicaram, porque meu nome tá sujo. Aí disseram, não, Cleja, é ótima pagadora. Fala com ela pra ver se ela empresta seu nome pra você comprar essa televisão. Meu senhor, você ligou na pessoa errada. Hã? Eu não empresto meu nome. Pra ninguém. Não, mas é só seu nome. Eu vou pegar todo mês. Eu não deixo atrasar, não. Eu tô entendendo. Mas desde quando você deu meu nome pra você comprar uma televisão? Se eu nunca nem te vi, não sei nem o que eu tô falando. Não sei nem quem é você. Você tem como vir comigo na loja pra você me conhecer e ver que eu sou bom pagador? Não, senhor. Não faço esse tipo de negócio.
Minha televisão é tudo paga, que eu comprei e paguei. Você não tá entendendo não, Cléber. Eu não tô falando da sua, não. Eu tô falando da minha, que eu compro no seu nome e eu pago. Não, o que eu entendo, por comprar a televisão, você vai numa loja e você compra a televisão pra você. Normal. Compre e paga. É isso que eu quero fazer. Mas não com meu nome. Ah, Maria Cléber, tu não tá entendendo ainda. Tu tá pensando que eu vou comprar a televisão pra você. Não é pra tu, não. Eu vou comprar a televisão pra mim, usando só o seu nome. Ô, meu amigo, você tá achando que na minha testa tá escrito burra, besta? Não nasci burra e nem besta. Você vai comprar a televisão pra você no meu nome desde quando? Eu não vou aceitar isso, eu nem te conheço, nunca nem te vi. Faz o favor, não ligar mais aqui. Mas por que, Cléber? É porque você não me conhece, é? Não, meu senhor, porque eu não faço esse tipo de negócio. Eu tô sendo educada com você. Não te conheço, eu tô comprando aqui na mesma loja que você já tem cadastro. Então, se eu te conheço e você me conhece, por que, é que você me diz onde você mora? Não, isso não importa, não. Olha, o vendedor tá dizendo aqui que só chama você de omelete. Chama da cara de sua mãe, que tal? Não, é sério, ele que tá dizendo aqui, seu apelido não é omelete, né? Não, minha amiga, eu não tenho apelido. Meu telefone termina, eu vou chamar a polícia e ele vai descobrir quem é você e vai ficar massado, que tal? É claro, não chama a polícia, não. Vou chamar a polícia e vou denunciar. Tchau. Vai ver. Que tal? Que tal? Velho, dá um tchau tão lindo. É. Tchau. É. Ô, porra, bruto. Ai, Rinaria. Alô? Alô, omelete, tá aí, tá? Meu amigo, rapaz, vai fazer alguma coisa que preste, rapaz. Eu tô doido pra fazer omelete, mas eu tenho colesterol alto. Olha, eu vou botar aqui um bico pra eu descobrir seu nome, seu filho de uma égua. Eu não fiz nada. Você nesse instante disse com minha esposa, viu? Eu só perguntei se o omelete tava aí. Olha, rapaz, você toma cuidado, viu? Cuidado com o quê? Ele é muito estressado. Ele é muito doido. Até mais, por isso que eu não ligo de novo. Cuidado. Baixa astral, uma pessoa assim. Homem. Nem atender o telefone. Poupa, mano. Olha. Chama. Olha. Chama. Olha, eu jogo. Alô? Alô, Melete, tá aí, tá? Tá na cara do... E tua mãe? Tá não, ela tá aí na frigideira, não? Não, mesmo, tá mesmo no oco, mesmo na beira do p*** de tua mãe, viu? O bucho dela parece um omelete, né? Do p*** de tua mãe, lá no centro. No centro da cidade, é? No oco, mamãe. Isso é esse, tem muito centro, cada um é uma divisão do centro. Eu vou ter agora, vamos ver se pega daquele jeito, se der uma popa. Exatamente, doutor. Eu vou só cercando o Lourenço. O senhor sabe como. Cercando e como. E a oi? Quanto que é, menina? Quanto latejo? Alô? Alô? Uhum. Ah, quem tá falando? Quem gostaria de falar? É Dirlane que tá falando, é? É. Opa, Dirlane, é porque eu liguei pra dar uma notícia à senhora. É bom ou é ruim? Isso acho que eu não vou dizer não, porque essa senhora já tá meio assim. É cartão de crédito, é? É não, é muito pior, viu? Eu tô falando, como é seu nome, hein? Tô falando com quem? Não, mas olha, deixa eu dizer essa notícia, porque é muito importante, talvez mude até a sua vida. É o seguinte... Você sabia que o bicho da seda, ele tem o olfato, o nariz tão aguçado que ele consegue sentir o cheiro da fêmea a 11 quilômetros de distância? E é? Só isso? É. E que eu tô muito mais distante de você. E daqui eu tô sentindo a caatinga do teu sovaco. É mesmo, filha p***. É o quê? É mesmo, filha p***. Você tomou banho? Você deu p... Tá vendo como você já mudou? Pegadinha do Moção. Minha maior audiência a partir de agora é 20 anos.
chegando. E o senhor era primeiro lugar em todo o meu Brasil! Chamando na grande, botando pra descer, vai espalhando. Obrigado a você, audiência. Primeiro lugar na senhora era. Eita! Não é pouca coisa, não, meu. Mamãe, eu vou dar pra Januário. O famoso Fominha. Eita. Genuário. Chama ele pra ser modelo de caixão. Isso. Ixi, tem modelo do aquela Gisele Bicho, ele vai ser modelo de caixão, de funerária, ficar duro, né? Ai, pode nem espantar. Tá ganhando, mas não pode nem espantar as moscas na venta. Pronto. Alô, seu Januário? Pois não. Seu Januário, aqui é da funerária Porta da Esperança e o senhor se inscreveu para ser o nosso modelo de caixão. Quando é que a gente pode marcar para bater as fotos? Meu amigo, é o seguinte, não é sobre caixão para pôr aqui na cidade para a gente estar vendendo caixão? Não, a gente é uma empresa de caixão de defunto e a gente vai fazer um selfie seu no caixão. Não, meu amigo, eu não sei, não, eu não tô, eu nunca entrei nisso aí, não, nunca coloquei meu nome nesses assuntos aí, não. Seu Januário, mas isso é besteira, o senhor já trabalha muito tempo com fotografia, o senhor é fotogênico? Eu nunca fotografei nada, entendeu? Nunca. De maneira nenhuma. Seu Januário, o senhor entendeu o que eu estou dizendo sobre o trabalho que é para fazer, não entendeu? O senhor não falou que é para tirar a foto, o cara é dentro do caixão, como é que é? Eu não estou muito por dentro. Mas vai ficar por dentro do caixão, porque o fotógrafo que vai vir é J.S. Duran, sabe? Gesturan? Não, J.S. Duran. J. Duran. É, como eu é, mas tudo bem. É o seguinte, ele vai vir, eu queria saber do senhor, assim, no caixão, nessa toda essa vibe que o senhor tá, se dá pra tirar foto do senhor, assim, sem camisa, de tanga, vizinho, caixão? Não. É porque esse caixão é modelo primavera-verão. O senhor já ficou de sunga alguma vez? Nunca fiquei na vida. Eu nem short pra encurtar a conversa. Eu nem short eu visto, só visto calça e camisa social. É, mas não vai precisar disso não, nem de roupa, porque tem umas fotos que o senhor vai estar tipo de Adão e Eva, o senhor vai ter que aparecer vizinho caixão nu e pelo, do jeito que nasceu. Pois não é comigo não. Falou? Ah, mas o negócio que não combina é vai dizendo filha. Mas o senhor tem algum apelido, tem, seu Januário? Eu não tenho apelido nenhum não, meu amigo. Vamos parar que eu tô muito apressado e o carro tá aqui na porta, eu vou lá pra roça. Não, peraí, deixa eu explicar, escuta. É porque a gente queria botar uma coroa de flores no caixão, aí queria saber se dá pra botar o nome de Fominha, assim, escrito na coroa. Deu bem no c... seu. Fominha? Seu vagabundo, saia da c... de uma égua. Fominha? Ele ficou zangado. Uma besteira besta. Nem calção não usa. Nunca usou sunga nem nada. Não usa não. Esses homens dão sério. Só no osso mesmo. Um desse dá pra senhora. É o moço, bem mocinho. É só no osso que ele não usa. Só anda de calça, toma banho de calça. Homem. Alô? Alô, chama a Fominha pra mim, por favor. Chama quem? Januário, que ele não é conhecido como Fominha, né? Filho de ra... Aqui vai ter rastreador e vai pegar tu, fila da... Você não me conhece, né? Você é Fominha, viu? E nem você me conhece. Por que você tá ligando pra cá, pô? Quando ele chegar, eu vou passar pra ele pegar o rastreador e pra lhe lascar, seu filho da... Criador, né? Esse negócio é perigoso. É perigoso, é? É perigoso, é que ele anda rastreando. Anda no rastro da pessoa. Eu acho que eu não vou nem ligar de novo, não acredito. Nossa, Deus ouve, O que você tá incomodando hoje, hein? O que é? Quem incomoda é você ligando pra mim pra ver se eu conheço Fominha. Que eu liguei o quê, filho da p***? Você desculpa o telefone aqui e fica com fre...
conseguiu tirar um real de Fominha? Filho de quenga, desliga isso aí que eu tenho que fazer uma ligação, merda. Vai ligar pro Limpa Força, é? Eu vou ligar agora pra polícia pra rastrear você. É agora, peraí, eu vou ligar no outro. Não, pode deixar, não vou ligar mais não, viu? Não, liga, deixa, tira direto que eu já liguei pra polícia no outro. Idiota, barato! Não, eu, desculpa, viu? Não, eu não quero saber desculpa, não. Eu não sou desculpar ninguém, não. Eu, quando quer ir preso, é bom, é assim. Eu vou desligar, não vou ligar mais, não, viu? Desligue que eu preciso de fazer uma ligação. Desligue! Pronto, eu vou desligar, viu? Eu vou desligar, desliga essa bosta, desligue! Pronto, eu tô desligando! Pois desligue, porque tá tendo contato aqui dentro de casa, desligue! Eu desligo! Desligue! Eu desligo mesmo! Desligue! Eu vou desligar! Desligue! Tô desligando! Desligue, eu quero que você desligue, desligue! Não, porque eu tô sem coragem pra desligar! Não, você é muito machão, desligue! Fominha, sabe que você quer que eu desligue? Desliga esse telefone, bolo de bosta! Que isso, amor? Vai caçar a maconha pra polícia te prender, filha da p***! A braba! Bolo de bosta! Aí, maninha! É bruto! A Rinaninha! Pegada de amor! A Rinaninha! Continua fuleiragem lá no site! Por aqui é um carro, é um beijo, é um osso! Cabo-se! Fiel! Ao bolo! Ao fominha!